vai no fogo, gente. Será que isso é possível? Enfim, os ingredientes são leite condensado, leite em pó, esses potinhos assim de brigadeiro, granulado preto, se você quiser, ou granulado colorido. Eu quero os dois. Espera aí. Gente, eu esqueci de falar que você também precisa de achocolatado em pó. Não precisa ser Toddy. Pode ser o achocolatado em pó, o que você tiver em casa, tá? E qualquer criança pode fazer, porque, como eu falei, né, não vai no fogo, tá? Gente, eu vou usar uma tapua da vovó e eu vou colocar leite condensado. Muito bom. Quem gosta de leite condensado, coloca aqui nos comentários. Ó, deixa a mamãe te ajudar aqui. Só um pouco. Cuidado. Peraí, tá bom. Põe a colher aí. Gente, a quantidade aqui, 10 colheres de leite ninho e 3 colheres de Toddy. Isso. Agora pode virar o leitinho todo aqui de uma vez. Isso. Então, a colher de mistura. Daqui a pouco. Agora, Toddy. isso. Quantas colheres de Toddy? 3. Ou qualquer achocolatado que tiver em casa. É. Posso mexer? Pode. Devagarzinho. Será que vai ficar bom isso? Pega a colher aqui em cima, ó. Aqui, mais pra cima. Aqui, ó. Aí. Mexendo. Gente, eu tô aprendendo de artes o Romero Brito. Nossa, que legal. Gente, eu tô aprendendo sobre o semáforo, que o sinal vermelho significa pare, o amarelo significa atenção, tenha cuidado, e o verde significa prossiga. Né, mãe? Uhum. Isso não existia semáforo, daí fica ouvindo, guarda assim, pare. Mexe bem, mais devagar. Mãe, você mexe. Uhum. Vai. Não, ainda não. Vai. Fala, filha. Gente, olha como ficou. Tá ficando, né? Ah, ficou muito duro. Olha. Tem que mexer bem. Até ficar homogêneo. Olha como ficou. Deu pra ver? Tá ficando? Vira. Tô focando. Tô quase virando uma foca já. De tanto que eu tô focando. É um modo de falar, tá, produção? Sim, Maju, filhinha linda. Agora, o que a gente vai fazer? Levar por quanto tempo na geladeira? Meia hora. Ou até dar o ponto. Ou até dar um ponto.
1 hora, 2 horas. É, 2 horas, de 2 a 4 horas, se for ficar em temperatura ambiente, e de meia hora a 50 minutos na geladeira para dar o ponto rápido, É. para enrolar. Então daqui a pouco a gente volta? Sim. Enquanto isso, o que as pessoas têm que fazer? Deixando o seu like e se inscrevendo no meu canal, caso vocês não sejam inscritos. Gente, já passou quase meia hora, 30 minutinhos. E, gente, o que vocês acham? Vocês acham que vai dar certo? Coloquem aqui nos comentários. E o link do outro vídeo da mistura de chocolate preto com chocolate branco do pente 3D, vou deixar aqui em cima nos cards. Tá? Gente, olha aqui como ficou. Eu fiz esse pra testar e agora eu vou fazer pra valer. Isso. Aqui na mão. Só mudar, é muito. Pegar aqui. Ai, meu Deus, já grudou na minha mão. Vai, faz a bolinha. Olha. Fez? Coloca aqui, ó. Não, tem que pôr aqui. Aí, vai fazendo as bolinhas e jogando aí. Vai fazendo as bolinhas e jogando aí. Já tô enrolando aqui, ó. Esse você pode pôr no colorido, tá? Ai, gente, acho que vai ficar lindo. Olha, mãe. Foi bem mais Peraí, fácil. deixa a mamãe te né? ajudar. Deixa eu ajudar. Pronto. Agora eu vou. Peraí, filha. Olha que lindo que ficou. Combinou com esse essa forminha, né? Ó. Posso passar mais água? Uhum. Porque tá ficando grudento. Peraí, deixa eu... A produção hoje tá devagar. A água ficou cheia de granulado. Galerinha, o que vocês acham? Deixa aí nos comentários. Será que tá ruim? Opa, mudou o joinha. Agora pra acabar. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Dei muitos. Dei muitos likes e nenhum deslikes.